Ainda. Eu vou aqui que eu vou pegar uma Tome cuidado. bala, que eu preciso de bala, né? Tem umas paradas aqui que eu preciso. Lutia bastante no jogo, tá? Tem muitos deles hoje. Um ali e um aqui, ó. Aí tu vem aqui, ó. Devagarzinho pro outro não te ver, ó. Tô no difícil, tá? E tem um outro logo ali na frente. É no stealth, não vai dar tiro aqui não. Os policiais aí são um mirolho pra caramba. Ótimo. Opa. Ele já Já viu. vai tarde. Eu sei que eu vou aqui, tem outro ali, ó. Se você me matar. Ah, o outro não viu, tá vendo? Eu vou nele. É o último. Pronto. E eu tô no difícil. É no step, pra não deixar um ver o outro. Pronto. Vamos! Pronto, tá bom. Dá bala aí, filho. Valeu. Ô, cara, caiu feio, hein? Eu não sabia. Eu tinha esquecido desse da escada aqui, tá? Eu tinha esquecido dele. Não falta muito. Passei. Ah, ficou lá embaixo. É no stealth. Entrou ali por dentro, pega um por um. Acabou. Aonde estamos indo, Marlene? Eu vou fazer um clipe e vou botar dele, dessa parte. Deixa eu botar aqui, ó. Vou destacar.